Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa noite, minhas joias raras. Minhas joias raras, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo do vídeo, tá certo? Também não se esqueça aí de compartilhar nas suas redes sociais, Facebook, Instagram, e também nos grupos Facebook e também de WhatsApp, tá certo? E em todas as suas redes sociais também fale para os vizinhos, o canal Adriano Araújo é muito bom, tá certo? Após teste de Covid-19, Thiago Leifert dá importante comunicado aos fãs do BBB. Vamos lá? Vou colocar aqui o áudio para você escutar o que é que o Thiago Leifert falou sobre o teste do Covid-19 e também aí sobre o BBB, o Big Brother Brasil, que ele é o apresentador do Big Brother Brasil, tá certo? Vou colocar aqui o áudio. Thiago Leifert, ele faz depoimento. Vai dar um depoimento aqui. É bom dia, né? É bom dia. No nosso fuso aqui é bom dia. Então vamos fazer o seguinte, assim, acho que nós vamos dividir. Todas as reclamações, xingamentos, ofensas, ameaças de morte, pode mandar lá pro fake do Twitter. Ele tá super aberto a receber e a conversar com vocês, pessoal muito bacana. Então, essa parte a gente manda lá pra ele. Qualquer elogio, qualquer coisa engraçada, meme, aí você manda aqui no Instagram. Então a gente separa bem. Lá o Twitter vai ficar responsável pelas reclamações, pelos xingamentos. A gente toca essa parte mais light, fechou? Obrigado, viu? Parabéns aí pro fake do Twitter, tá indo muito bem, tá melhor que eu, cheio de engajamento. E hoje, ao que tudo indica, depois de umas 5 semanas direto aí todo dia, né? Fizemos todos os dias, segunda, domingo, por 5 semanas eu acho mais ou menos. Eu acho que isso é tudo um grande borrão, mas hoje é gravado, hoje tem futebol, por enquanto tem futebol. Então a gente entra depois do futebol hoje, gravado. Toda vez que eu uso minhas camisas, perguntam por que minha camisa tá do avesso. Não tá. Essa camisa é como se ela fosse pintada de crayon, tá vendo? Uma edição especial do Real Madrid. Essa é aquela do dragãozinho, mas é como se ela fosse pintada, assim, ó. Muito bonitinha. Diferente, né? Aí. Nossa, tô largado aqui, esperando o meu exame de Covid. Hoje eu vou fazer cotonete no nariz de novo. Aí estão perguntando também como é que deixa gravado se ainda a gente não sabe o que aconteceu. Excelente pergunta. Vocês vão reparar sempre quando o programa é gravado, que quando eu chamo, que a gente chama de cabeça na televisão, né? As cabeças, que é quando eu chamo a reportagem, a matéria, ou o vídeo, é genérico. Vamos ver o que aconteceu depois da saída da Carla. Isso eu já sabia porque eu gravei depois do programa. Quando assim que acaba o programa, eu gravo. Vamos ver o que aconteceu hoje. Então a gente já sabe o que a gente vai exibir. A gente tem que exibir noite, madrugada, manhã, tarde. E aí eu só chamo o período do dia, eu não falo o que aconteceu. Eu não gosto também, eu gosto de estar lá todo dia. Mas às vezes o apresentador precisa descansar. E a equipe também, que a gente está numa pegada. Então hoje, como vai ficar muito tarde, a gente acaba descansando. E aí eu faço uma coisa mais genérica. Então pode ser que acabe o vídeo numa baita de uma treta e eu vou estar com uma cara e no próximo bloco. E aí, ó, gente. E aí ele divulgou o teste de Covid, aí o Thiago Leifert deu negativo, né? Deu negativo o teste de Covid aí. Que antes de começar o programa, todo dia tem que fazer o teste do Covid, tá certo? Minhas joias raras, comente abaixo. Também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.